Spiritual master,
Nishkalila, Pravishtam Vishnupad, Pasnutra, Saprasya Sri Nama, Bhakti Vedanta, Silavam, Vishnu Maharaj. And Nishkalila, Pravishtam Vishnupad, Pasnutra, Saprasya Sri Nama, Bhakti Vedanta, Silavam, Vishnu Maharaj. 17 Ashri, I offer my humble respect for Dhanavad Prama. Nudasika Nittalila Pravishnam Vishnupad Ashtutra Sapasya Sriman Bhakti Vedanta Swami Maharaj Sita Bhakti Rapa Siddhar Krishna Maharaj Bhaktana Puri Krishna Maharaj and all senior devotees and all Vishnu Vaishnavis and presented all of my respectful guests. Hare Krishna. Primeiramente, gostaria de prestar meus mais queridos e respeitosos reverências, aos pés lados dos meus mais espirituais, Nitya Prabhupada Vishnupada Satyarachata Sushila Bhaktivedanta, Bhavana Gosa Maharaj, Nitya Prabhupada Vishnupada Satyarachata Sushila Bhaktivedanta Samaraya Gosa Maharaj. Ao mesmo tempo. Todos vocês me convidados muito respeitados presentes aqui hoje. Aí,
Vai mais para trás a cadeira? Sana? Actors or actresses, they are acting the role.
Então, um teatro, né, de três atores e atrizes, eles fazem diferentes papéis, né, na peça. How many hours? Maybe 3 hours. E quantas horas dura uma peça de teatro? Umas 3 horas, né? In the theater hall, cinema hall, that the actual actress, they are acting the role, maybe not more than 1 hour or 3 hours. Então, numa peça de teatro, né, os atores ali envolvidos, eles não ficam atuando mais do que 1 ou 3 horas, assim, mais ou menos, de fazer aquele papel. And that time, they also do different activities, sometimes they're crying. They cry, and they also make to cry to others. E eles, né, fazem, expressam e atuam diferentes sentimentos e emoções, tais como às vezes eles choram. E quando os atores choram, eles acabam fazendo até chorar também. Yeah. They laugh, and they also make laugh to the audience. Eles expressam o amor que eles sentem, os atores. E assim também eles fazem com que a plateia também sinta esse amor. Isso não é verdade? Quando você entra no theater hall e vê essas coisas, a audiência também chora. Ou ator, atriz, eles também choram. Então não é verdade? Quando você entra num, né, num teatro, você vê como os atores estão chorando, né, ensinando vários papéis onde eles choram. E a plateia toda também chora. And when theater finishes after 3 hours, audience also they forget everything, and actor or actress they also forget everything. Passadas 3 horas, quando a peça termina, as pessoas vão embora e a plateia, né, que estava ali antes, acaba esquecendo as coisas que a plateia que eles viram. Continuam levando sua vida e os atores também se esquecem, né? Passou o momento, eles vão viver outras coisas. Because both they came in the theater hall just enjoying different events with. Porque ambos, né, os atores e a plateia, estavam ali naquele teatro apenas para ter diferentes prazeres, diferentes formas de desfrutar. Desfrutar. 3 horas, they are enjoying something in their mind. Então, quase as 3 horas da adoração da peça, eles estão se divertindo de diferentes formas, através da sua própria mente. Before this, we are called a recreation hall. Por isso que o teatro, na verdade, é um lugar de recreação. Recreation. Recreação. What is the recreation? O que é recreação? Just to also change your mind, because all day we are doing hard work. Just how to change our mind. Recreação é o quê? Recreação é quando a gente busca mudar a nossa mente. Porque when you do hard work, there is so much bothering, coming to your mind. Porque a gente fica o dia inteiro trabalhando tão duro. A gente trabalha duro, isso faz com que a gente fique muito incomodado. So that perturbado. Have to relax, Então você fica tão incomodado que você quer relaxar sua mente, mudar sua mente para um estado mais relaxado. For this regard, different people, they are going to different place to enjoy and sense gratification and refresh their mind, and again they start to hard work. Por isso que diferentes pessoas vão a diferentes locais para que elas possam mudar um pouco o ar da sua mente, relaxar a mente, relaxar um pouco, para que depois elas consigam de novo voltar ao trabalho pesado, ao trabalho duro do dia a dia. Isso é verdade ou não é? Once a week, once a month, once a year, you are going to different place, spending money, and again you return back to your home or to your working place of or your working office, and again working, and again after once a year or once a month, once a week, you also to relax your mind. Então, uma vez por semana, uma vez por mês, uma vez por ano, você vai se mudar de áreas, vai gastar seu dinheiro fazendo alguma coisa para se relaxar de alguma forma, e aí depois você vai e volta para o seu
trabalha na sua loja, no seu escritório, no seu trabalho do dia a dia. E aí depois, mais passado, né, mais uma semana, mais um mês, você de novo vai se divertir dessa forma, de alguma forma. Every day you are not going to the cinema hall. Every day you are not going to the swimming pool. Não é todo dia que você vai ao cinema, não é todo dia que você vai para a piscina nadar. When you are going? Quando você vai na piscina? When your mind gets tired, tiredness comes. How to relax your mind? Quando você está com uma exaustão mental, sua mente está cansada, você quer relaxar um pouco. Isso é verdade, não. Hard work every day, then you have to relax your mind. For this regard, you are going and Você trabalha duro. Or swimming pool, even depends recreation. Você trabalha de noite, duro. Trabalha muito duro, trabalha meio, trabalha árduo. Você fica cansado. E aí você quer relaxar um pouco. Então, de vez em quando você vai ao cinema, de vez em quando você vai para a piscina, diferentes locais de recreação. Otherwise, you cannot also do hard work. Then you will become as like messing. Porque senão você simplesmente não consegue continuar a levar sua vida de trabalho tão pesado. Senão você virá uma máquina. Uma máquina trabalha sem parar 24 horas. For this regard, modern science, they are thinking of human being cannot 24 hours do hard work. For the modern science, they also manifest the robot. A ciência moderna constatou, né, que um ser humano não consegue trabalhar 24 horas sem parar. Por isso que a ciência moderna criou o robô, os robôs. Já viram falar sobre a robótica, sobre os robôs? Um robô parece um ser humano, e ele consegue trabalhar, fazer tudo que um ser humano faz. And not 24 hours work and work. Mas o robô nunca fica cansado, ele trabalha 24 horas sem parar. You cannot do. Maybe sometimes only couple days, maybe 24 hours, 48 hours maximum you can do hard work. But 72 hours continue to work. After 72 hours, you have to take rest. Otherwise, you will be. Isso não é possível para vocês, para os seres humanos não é possível trabalhar sem parar. Por exemplo, você no máximo, assim, numa situação limite, extrema, você pode trabalhar até 24 horas sem parar, quem sabe até 48 horas sem parar, direto. Agora, 72 horas direto sem você parar, isso é impossível. Depois de 72 horas trabalhando sem parar, automaticamente seu corpo entra num estado de exaustão extrema e você tem que parar para descansar. But modern science, they also did this. Robot can work. Many workers in our powers can do work. Mas com a ciência moderna, né, eles criaram os robôs. E os robôs, eles podem trabalhar sem parar por várias e várias horas. Okay, just to return back. I told you. This metal wall is as like a theater. Theater hall. Então, voltando ao que eu estava contando antes, né? Como esse mundo material é como uma sala de teatro. Or all we are coming in the theater hall, different when we are acting our roles. E todos nós aqui quando participamos, entramos nessa sala de teatro e desempenhamos nossos papéis, interpretamos. Sometimes we are visitors, or sometimes we are also actors or actresses. Look through the room. Às vezes somos visitantes nessa sala de teatro, somos espectadores. E às vezes nós somos os próprios atores. Isso é o quê? Nosso sofrimento neste mundo material. Às vezes a gente obtém um pouquinho de felicidade. E depois a gente vai e volta a sofrer muito. This is going on our life. Então é isso que está acontecendo. Essa é a nossa vida. You have experience when you are going to cinema hall or that time you are watching how the house
burning this way, this way. How do you do this way, washing? That time you are doing it. Então, vocês têm experiência, né? Quando vocês vão ver um filme, vão ao cinema, vocês veem, por exemplo, um filme de uma casa pegando fogo, você vê tudo aquilo que está rolando no filme, você é um espectador, você é um visitante, você está vendo o filme. Have you seen film or not? Já viu um filme ou não? And when you saw this thing, sometimes your heart melted and tears rolling down. E ao ver, né, o filme, às vezes acontece que o seu coração fica muito, você fica muito emocionado, o seu coração se derrete, você chora com o filme. But when you coming out from the cinema hall, then you forget everything. Mas quando você sai do cinema, você deixa tudo para trás, você esquece do filme que você viu. Then you return back to your home and sleep very soundly. Você volta para sua casa, né, vive sua vida, você vai e dorme, tem um sono profundo, maravilhoso. In the same way, all the living entities in this material world, they are as like a actor or actress. Da mesma forma, todas as entidades vivas, todos os seres neste mundo material, são como atores e atrizes. We are doing this way also, and perform our activity. Sometimes we are coming in the body of male body, female body. Sometimes we are coming in one's body, God's body, that's the body. Então assim, às vezes a gente está em um corpo de homem, de mulher, às vezes um corpo de animal, de pássaro, e assim a gente está como se fosse também se interpretando. As like actor or actress, they are acting the role of king or queen, how many hours? 3 hours, then finish. Que nem ator e atriz, às vezes eles fazem papel, né, de rei e rainha. Fazem aquele papel, interpretam por 3 horas e depois acaba tudo. And 3 hours, they are absorbed as I am king. E por 3 horas. I am queen, I am princess, I am prince. Por 3 horas, enquanto eles estão fazendo aquele papel, eles ficam absortos. Sou rei, sou rainha, sou princesa. And charm the other audience. Interpretando aquele papel, eles acabam encantando toda a plateia. Then after 3 hours, finish. Depois de 3 horas, acaba tudo aquilo, né? Then he became ordinary, and then. E aí a pessoa volta a ser quem ele era, um homem comum. That when his dress, royal dress, nothing. E aí o que quer dizer agora aquela toda aquele figurino de rei? Não tem mais nada a ver. Ficou para trás. 3 hours is royal dress, very nice, beautiful, and everything. After 3 hours, finish ordinary. Por 3 horas, o ator usou uma roupa, um figurino muito pomposo de um rei. Ele estava atuando. Depois ele volta à roupa normal. In the same way, all the living entities in this material world, they are acting that different role. Então, da mesma forma, todas as entidades vivas nesse mundo material estão fazendo, ensinando diferentes papéis. And different events so false, egos coming. I am rich. I am poor. E assim, também as entidades vivas têm diferentes tipos de falso egos, achando assim, sou pobre, sou rico, e etc. I am poor, I am unhappy, I am happy. Many kinds of these types of Maya Devi, she gives us this type of acting or role. Então a Maya Devi, ela faz com que a gente sinta, a gente vive esses diferentes papéis, como por exemplo, sou pobre, sou rico, sou homem, sou mulher. And we cannot find out who are we. E assim não conseguimos realmente saber quem somos nós. In this our whole life is going on. We never inquire. Yeah, who am I? And actor or actress, actress. 3 hours after they realize, yeah, I am this. And that too, this man. At 3 hours after, I'm king, I'm queen, I'm king. But a real human being, our whole life completely absorbed with the same role. E assim passamos nossa vida absorvidos nesse papel, nessa interpretação de um papel. Ator e atriz, quando eles estão interpretando, como por exemplo, o papel de um rei, de uma rainha, passadas 3 horas da peça, eles de novo voltam às suas vidas, sabem quem são, sou tal pessoa. Né? A pessoa se reidentifica na hora. Só que nós, nossa condição, a gente já passa a vida inteira, toda a nossa vida, absorto nesse papel.
que a gente está interpretando apenas esse papel, essa encenação, e a gente não sabe quem nós somos verdadeiramente. Então agora vocês estão no corpo de homem ou de mulher? Until you give up this body, what will be your? Or is all your a job, a man or a? E até que a gente morra, até que abandonemos nosso corpo, a gente vai estar sempre absorto nesse pensamento. Sou um homem, sou uma mulher. Poor life, you are 100 years old. For 100 years, continue. You absorb, I am man or I am man. Mesmo que você tenha 100 anos de vida, 100 anos de idade, você vai estar sempre absorto nisso. Pensando, sou homem ou sou mulher? But modern science now also changed. That changing also. Mas agora com a ciência moderna existe até a mudança do sexo. But that is very, very expensive. Mas é muito caro a cirurgia, né? Essas coisas. Você entende? Modern science will change. No. Even in your life, you can change your body. Male body to female body, female body to male body. Com a ciência moderna é possível. Nessa sua mesma vida, sua própria vida, você pode mudar de sexo. O homem pode virar mulher, a mulher pode virar homem. Entende? You have millions, million, million dollars you can spend, then you can marry to female, female, female. Então se você for milionário, tiver muita grana, você pode gastar milhares e milhares de dólares transformando, se transformando, mudando o seu sexo de homem para mulher e de mulher para homem. Male body to female body, female body to male body. But modern science cannot change your mental activities. Então você com muito dinheiro você pode se transformar, mudar de sexo, passar do, né, mudar seu corpo do sexo masculino para o feminino, feminino para o masculino. Mas uma coisa que a ciência moderna não pode fazer é mudar como é a sua mente, a sua atividade mental. But this is good because this modern science is so advanced. Isso é verdade, né? Apesar da ciência moderna ser tão avançada. You know, Srimad Bhagavata also explained this way. One king, his name was Juvanastra. No Srimad Bhagavata se explica que havia rei chamado Juvanastra. He was also 6 months male and 6 months female. Então ele passava, ele era com 6 meses homem e com 6 meses mulher. How is this? Srimad Bhagavata is this. Because modern science, what we are doing, they research or B.S. Puran Upanishad. How this person become 6 months male and 6 months female? Porque tudo que a ciência moderna faz, antes eles pesquisam nas nossas escrituras, nos Vedas, Puranas e Upanishads. E assim eles encontram, por exemplo, a resposta de como que esse homem, esse rei, ele conseguia ser por 6 meses homem e por 6 meses mulher. That very nice, beautiful story in our Srimad Bhagavata. There are very nice, beautiful garden. There are Shiva Parvati. They were staying together and enjoying meeting together. Então, nas escrituras, no Srimad Bhagavata, há uma linda história que conta sobre um jardim onde Shiva e Parvati, eles estavam muito felizes lá no jardim, disfrutando da paisagem juntos. If anybody will go, if male person cannot enter in that place, if male person will go there accidentally, he must become female. Era um jardim que nenhum homem podia entrar. Se algum homem entrasse lá por um acaso, ele virava uma mulher. Then once one king, he was hunting the animals, but accidentally he entered that the place where Shiva Parvati was resting. E um dia um rei estava caçando, né, nos animais, por um acaso, sem querer, acidentalmente ele entrou naquele jardim onde estavam Shiva e Parvati. Then when he entered that place, then he saw his body transformed in male to female. Aí quando ele entrou naquele jardim, ele olhou para o corpo dele e viu que o corpo dele havia mudado. Ele de homem, ele tinha virado uma mulher. Then he was thinking, how to return back to my country? Aí ele pensou assim, como que eu vou voltar para o meu país desse jeito? Even in horse also, transfer male body, female body. And horse to man.
Até mesmo o cavalo dele já tinha deixado de ser um macho, tinha virado uma égua. That time he prayed to Lord Shiva, how will return back to him? E aí esse rei orou, Senhor Shiva, como então você vai voltar, né, virar homem? Then Lord Shiva told, okay, 6 months, I'm giving some blessing to you. 6 months, you will become human, and 6 months, you will become king. Mas Senhor Shiva falou, tá bom, vou te dar uma bênção então. A cada 6 meses você vai mudar, né? 6 meses você fica homem, 6 meses você fica mulher. So that came also 6 months meditation to the same. So now modern science of the research, okay. Modern science of the same. Então esse rei via assim, a cada 6 meses ele mudava de sexo, virava homem e mulher. Okay. E depois 6 meses mulher, 6 meses homem. Então a ciência moderna, ela pesquisou tudo isso para poder ter esse tipo de tecnologia de mudança de sexo. But all these things is all. Temporário, or this body is temporary. Mas tudo isso é temporário, porque o nosso corpo ele é temporário. And all you are doing this is a role, male, and male person or female person, you are acting the role. Na verdade, isso de ser homem ou mulher, isso tudo são papéis, papéis que, né, assumimos e interpretamos. But who are you? You are the eternal son of Lord Krishna. Jivir Swarup Khoi? Mas quem é você verdadeiramente? Você é um servo eterno de Krishna. You are not human being. You are not animals. You are not dog, cat. You are eternal servant of Lord Krishna. Você não é um ser humano. Você não é um gato, não é um cachorro, tampouco um animal. Você é um servo eterno de Krishna, de Deus. If I tell you, who will listen? Well, no. Mas se eu falar isso, quem vai me dar ouvidos? A pessoa vai dizer, não, Narada, sou homem. No, I am him. Narada, sou uma mulher. And I am Brazilian, I am Indian, I am British. Eu sou brasileiro, eu sou indiano, eu sou inglês. But who are you? Mas quem é você? You are the eternal servant of God, Krishna. You are not the resident in this material world. You are the resident of transcendental world, Guru Vrindavan. Você é um servo eterno de Krishna. E você não é verdadeiramente um morador deste mundo material. Você é um morador eterno do mundo transcendental, de Goloka Vrindavan. Just you are coming in this body, maybe 100 years, in this male body or female body, then you give up this body. Na verdade, o que acontece é que a gente passa um tempo nesse corpo, talvez uns 100 anos. Pode ser homem ou mulher. E a gente fica achando que é homem ou mulher e depois a gente vai e abandona o corpo. Then again we get another new body. E depois a gente vai e obtém um novo corpo. In this way, 100 births, millions of births, same cycle of births, and then we go in one piece. E assim, vagamos e vagamos nesse ciclo de repetidos nascimentos e mortes. Nascendo e morrendo, nascendo e morrendo. A chuva? But our scriptures, how you realize yourself, you are the eternal servant of Krishna. You are not male, you are not human, you are the servant of Krishna. Nahum vipur nacharandakuti nabasandhu pranandhati kintu pratyodhidham paramanandapur nandavate gogir bhartur. Or the Kamalu, Dasam Das. You are not Nama Kshetra Vaisasa. You are not male person, you are not female person. You are the eternal servant of Krishna, who is the brother of Krishna. This is your real identification. Quando devemos buscar realizar o sentido dessas verdades, não somos homem, não somos mulher. Na verdade, também não somos Brahma. Sacerdote, Chatras, tampouco Vaishya, Shudra, Brahmachari, Grihastha, Dona Praça Sanyasa. Na verdade, somos servos eternos de Krishna, que é o lado das gopis. How can you realize yourself? This is our subject. How you will realize yourself? That you are not this body, you are the soul and the eternal servant of God. Now,
E o nosso assunto principal é esse: como obter a autorrealização? Como obter essa realização de que não somos o corpo, mas sim servos eternos de Krishna? Como se pode ter essa autorrealização? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. They will realize this and will come. Oh, oh, I am not this body. This body is as like cloth. Yes? Every day you are changing cloth or not? And after taking bath, shower. Changing cloth. Taking the new cloth. Or fresh cloth. Então, Shri Chaitanya Mahaprabhu disse, o único processo da gente obter essa autorização é através de levantar os santos nomes de Deus, Hare Krishna, Hare Krishna. E assim a gente vai obter essa autorrealização, esse verdadeiro sentimento de que não somos esse corpo. E esse corpo é que nem uma roupa. Que nem todo dia a gente troca de roupa, às vezes a gente bota uma roupa, um casaco, às vezes uma roupa mais leve. Ou o nosso corpo também, a gente está sempre mudando. E o corpo é uma roupa. Why every day you are changing clothes? Por que todo dia vocês trocam de roupa? Why? Okay. Because this cloth, contaminated, bad smell comes. Que a roupa fica contaminada, fica suja, começa a feder. Where is bad smell coming? Without cloth. Por que que nossa roupa fica fedendo? Porque a sua roupa fica contaminada. O seu próprio corpo faz a sua roupa ficar contaminada. Because every day, if within 24 hours, our skin changes. Porque a cada 24 horas, nossa pele se recicla, ela muda. If you are the student of bioscience, then maybe you can see by the natural doctor, every 24 hours the skin changes. Então se você estuda biociência ou biomedicina de matéria, você vai estudar, né? Que a todo dia, cada 24 horas, nossa pele se recicla, ela muda, ela apodrece e a pele muda. Vem uma pele nova, cada 24 horas. This skin look like this, but 7 layers in there. Very thin, thin layers. Essa pele parece uma coisa só, mas na verdade tem 7 camadas muito finas na nossa pele. Tá? In our skin, this skin of 7 layers. Very thin. As 7 camadas da nossa pele, muito, muito finas. And every 24 hours, and that layer, rotting. And change and giving up that skin. E a cada 24 horas, as camadas, né, elas vão se reciclando, vão indo embora, outra vai vindo. E assim, a pessoa vai aparecendo, vai embora, e esse se recicla de uma outra camada. E é por isso que a nossa vai exalando um cheiro ruim. You do not take bath one day, 24 hours. Then you can see your bad smell or something coming from there. Então se você ficar um dia sem tomar banho, 24 horas sem tomar banho, você pode se cheirar e você vai ver que vai estar fedido. Muito. Because that skin rotten. Então isso é automaticamente. Por quê? Porque aquela pele, a sua pele mesmo, ela vai apodrecendo. After 24 hours, they just black dust automatically. E se 20, depois de 24 horas tomar banho, se você esfregar assim a pele, você vai ver que vai ficar tipo uma descascada, assim, você vai ver que vai sair uma poeira preta.
Parte coming from the black dust from the body. Por que está sendo essa poeira preta da tua pele? Your body covered with the cloth. But where the black dust comes? Because the skin Se o seu corpo está coberto, você está usando roupa assim, te manda com preto, etc. E mesmo assim, se é uma poeira preta da sua pele, de onde vem essa poeira? É pela metade da própria pele que apodreceu e está saindo, que ele embora. Então, vai ficar essa poeirinha preta, porque a pele foi do problema. Então, quando você liga, você every day, within 24 hours, you have to clean your body with the water. Por isso que as escrituras dizem. Por isso que as escrituras dizem que a cada 24 horas no máximo a gente sempre deve tomar banho, que aí essa película podre da pele que foi reciclada vai embora. Outras bugs, insects, will come and they eat you get the rotten skin. Então se você não fizer isso, os insetos pequenos, pequenos seres vivos vão ficar na sua pele comendo aquela pele podre. So that means every 24 hours, our body was Então você explica que a cada 24 horas nosso corpo apodrece, e é por isso que usar um cheiro ruim. But inside, soul, já dentro do corpo reside a alma, que ela é eterna e transcendental, por meio de conhecimento, bem-aventurança e eternidade. But when I'm chanting of the brain, when you select a time will come, then you give up this body and you manifest your transcendental constitution form in the room. Mas através do trabalho só com os nomes, quando chegar a hora predestinada da sua morte, você vai abandonar esse corpo e vai manifestar o seu cidadão na sua forma espiritual constitucional, transcendental. Eu vou te mandar por isso ali. Vodite, samaya asile. Down, no breathing.
the coat and nose nariz, nariz down. Or the mouth, you can eat. Mais abaixo vem a nossa boca, com a boca podemos comer. Then giving our ears to the two sides. E aí temos orelhas, uma de cada lado da cabeça. Then they hands to the two sides. E aí Deus usa a mão, pernas e tudo. So my girl also can do it. God created, man after his own name. E a Bíblia explica que Deus criou o homem em sua própria imagem e semelhança. That means God, he created all the living things given to him. Significa que Deus criou todos os seres vivos, cada um de um jeito. But finally, God, he created the human being as life in him. Mas finalmente Deus criou o ser humano como ele mesmo, como se fosse ele. What does he use the image? Por isso a palavra imagem é usada. Our eyes are here. We can see everyone. Todos os olhos estão aqui na cabeça, e assim a gente pode ver a todos. If our eyes under the feet, we cannot walk and we cannot see all. Então, se nossos olhos fossem na sola do pé, a gente não conseguia nem andar, nem ver também. All the reasons for it, so far away, Lord, and deeper. Se a verdade não é, cada parte do nosso corpo, cada elemento do nosso corpo está posicionado de forma perfeita. Deus criou tudo isso. Batam, insects, or animals, they are living in body not for body. Mas em alguns animais, em alguns seres vivos, o corpo deles não é feito de forma apropriada, as partes do corpo não estão bem alinhadas. But we are human beings, all our living bodies, they are living in body, and systemic body. Mas como seres humanos, na verdade, nosso corpo foi desenhado por Deus de forma perfeita, ele compôs tudo de forma perfeita e sistêmica. E assim podemos fazer bhaja e sadhana no Bhaja Deus. Porque apenas com o human body, we can practice bhaja e sadhana. Porque apenas como seres humanos, podemos praticar bhaja e sadhana, podemos cantar os nomes de Deus. Others body, that is called only enjoying, since gratification or suffering, they are fast. Em outros corpos, já estamos apenas desfrutando dos nossos desejos materiais ou sofrendo de acordo com o nosso próprio trabalho, nas nossas atividades de minhas prévias. Mas nós, como seres humanos, podemos praticar um bhakti bhajan e sadhana. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Caso você esteja, tenha sido como ser humano, mas se você não cantar os nomes de Deus, não praticar bhaja e sadhana, na próxima vida Deus não vai te dar um corpo humano de novo. Lord gives us eyes. Why? Porque Deus nos deu olhos para quê? Para que possamos ver a belíssima forma da Apodi, de Deus. This life will not take us on track to me because of them. Next life of the world, why will give you your eyes? You miss the eyes. Se você nessa vida não usar seus olhos para ter o Darshan, na belíssima visão das deidades, das belas formas de Deus, Deus vai te dizer assim, na próxima vida, por que você não olha de novo se você fez um mundo tão ruim nos seus olhos no dia passado? Then God will give us this body. One insect body, those are sitting down. E aí Deus vai dar que tipo de corpo para você na próxima vida, para que você não use seus olhos para ver a Deus. Ele vai oferecer um corpo de cupim, que são aqueles animais que comem a insetos que comem a madeira. Eles não têm olhos. É um insetinho pequenininho que come madeira e tal, eles não têm olhos. É assim, não. Já viu esse tipo de animal, de inseto? Eles são totalmente cegos. E eles comem manteiga, desculpa, madeira. Even now, to parikrama tulasi, our dham parikrama, next life Lord will not give you legs. Se nessa vida você não usa suas pernas, para assim não ambular, para andar em volta,
da Tulsi ou do lugar sagrado, na próxima vida Deus não vai lhe dar pernas. Então ele vai te dar um corpo na cidade como uma árvore, que fica parada só num lugar. Isso na verdade não é. Isso faz com que ela não vá para lá. If you not listen Hare Katha, next life, Lord will not give you ears. Então, se você nessa vida não ouve Hare Katha, não ouve falar sobre Deus, na vida seguinte Deus não vai te dar ouvidos. Then you will become deaf. Você pode se tornar surdo, quem sabe, na próxima vida. In your mental joy, you completely non-suffering. At the Lord is this coming. Porque tem muita gente, né, que tem problemas no corpo, tem, não tem as partes perfeitas do corpo e tudo mais. Isso é uma punição que Deus dá. One person is become blind. Why? Por que alguém fica cego? Por que alguém fica cego? Because the previous life, he took the eyes from others. Porque na vida passada ele tirou os olhos de alguém. But this life means blind. Por isso nessa vida agora ele é cego. Ficou cego. One person is rich and another person is poor. Why? Por que alguém é rico e outra pessoa é pobre? Por quê? Because previous life he did not help to the others and he brings some profit out of the guy and give money. Porque na vida passada a pessoa não deu, não ajudou os demais, não deu relação à eternidade. Deixa nessa vida, Deus diz, não vou te dar nada então. O Srimad Bhagavatam diz isso também. Lord gives us mouth. Why? Então, o Srimad Bhagavatam se comprova. Se pergunta, por que Deus nos deu boca? Chanting Holy Name. If you don't chant Holy Name, next life, Lord will not give you tongue. Maybe opposite your tongue. Deus nos deu uma boca para que a gente possa cantar os santos nomes dele. Se a gente não cantar os santos nomes na nossa vida, quem sabe Deus não vai te dar língua, ou ele vai te dar uma língua ao contrário. Os tongues eram ouvidos. Sabe quem tem uma língua ao contrário? Frog. É o sapo. Frog. É o sapo. Já viu a língua do sapo? Toda enrolada, para trás. Se você estuda biologia ou uma biociência, você pode pesquisar. Isso é verdade? Então Deus nos deu cada parte do nosso corpo para que a gente possa servi-lo. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Então, na última hora do almoço, eu comecei a contar para vocês a história de Hiranyaksha e Hiranyakashipu. For joy and vijay, they got passed. Three birth, they have to become demon. Então, joy e vijay, eles foram amaldiçoados. E com três nascimentos, eles seriam demônios. Who is called demon in this material? Quem é um demônio neste mundo material? O que é uma opção demônio? Artista? Do Bhuta Sargaloke Oshman Daiva Asuri Ekocha Vishnu Bhakta Bhavet Daiva Asuri Tadvipadhira Bhagavad Gita Apartment Contents. In this matter, what two kinds of mentality is appropriate? Há um verso que está presente tanto no Bhagavad Gita quanto no Padma Purana, que explica que há dois tipos desse mundo, dois tipos de pessoas com diferentes mentalidades. And for demonic kind of people, então há pessoas com mentalidade demoníaca, assustam-se. And another thought, they've got difficulties mental health. Então há pessoas de natureza demoníaca e também há as pessoas de natureza de semideuses, como semideuses. They were very simple. Only enjoy the sanskrit exam and not do anything. O demônio, a pessoa demônio, o que ela quer fazer? Ela só quer saber
de curtir os prazeres, né? Só quer saber de desfrutar dos prazeres dos sentidos, não quer fazer mais nada. As I travel, Kumbhakarna, Sisupala, Dantavakta, Hiranaksha, Hiranavasuti. Que nem Ravana, Kumbhakarna. Que nem Ravana, Kumbhakarna, Sisupala, Dantavakta, Hiranaksha, Hiranaksha, eles eram assim. A demigod, or demigodess, they are calm-like and gentle-like. Os olhos semideus, semideus, estão muito calados, muito calmos. Eles estão sempre ajudando os outros também. So now coming in this way, that in the Vedic class I also explained. The joy and vijay. The first born, that was Hiranaksha and Hiranyakashipu. Então continuando o assunto que eu expliquei na aula da manhã, do almoço, joy e vijay, quando eles nasceram por primeira vez nesse mundo com demônios, eles vieram como Hiranyaksha e Hiranyakashipu. But try to understand, joy and vijay, they are not Jivatattva. They are Paritattva, Lord Vaikuntha is Paritattva, Kanan Asajita of Lord Narayana Vishnu. Mas tem que entender que Joy e Vijay não são Divatattva, não são homens comuns. Eles são Paritattva, significa que eles são servos eternos, associados eternos dos seus eternos, Vishnu e Vaikuntha. But they are acting the role of demon. Mas aqui eles estão fazendo um papel como se fosse de demônio, atômico. I don't know, that is the role of demon. Estão fazendo esse papel de Yoga Maya? A Surila, o arranjo de Yoga Maya, a organização é de Yoga Maya. So, Hiranyaksha, very important, he is very powerful. Então, quando Hiranyaksha nasceu, ele era muito poderoso. And Hiranyakashipu, both brothers are very powerful. E Hiranyakashipu também, os dois irmãos eram muito poderosos. They try to become immortal. Eles tentaram se tornar imortais. Mas não é possível. Mas não foi possível com eles. They think we will become immortal. Mas não é possível. Então os demônios eles pensam, né? Ah, eu vou me tornar imortal, imortal. Mas isso não é possível, na verdade, para eles. Who is called Hiranyaksha or who is called? Hiranyakashipu. Quem é Hiranyaksha e quem é Hiranyakashipu? Hiran, Okchi, which is Hiranyaksha. And one's eyes always have to enjoy the sense of different gold. That is called Hiranyaksha. Hiranyakashipu, one's eyes are always going to have to collect wealth, money and soft and bread. That's called Hiranyakashipu. Hiranyaksha significa o que essa palavra? Significa aquele cujos olhos estão sempre visando os frutos dos sentidos materiais, dinheiro, riqueza. Isso é Hiranyaksha. Hiranyakashipu é aquele que está sempre visando a uma palmacia, né? Muito dinheiro, prazeres. So Hiranyaksha é very powerful. He conquered everyone. E Hiranyaksha se tornou muito poderoso e conquistou a todos. Then he thinks, I come back to heaven, Satguru. E aí ele pensou assim, eu quero saber, eu vou conquistar também os pais da louca, para ver se deixar. Then he asked to King of Heaven, Indra, Jiddham Dei Rivivar Vaikuntha. E aí Hiranyaksha, ele falou com Indra, o rei do céu, lute comigo então. But Indra is very clever. Mas Indra é muito espertinho. Indra, the king of heaven, he told, hey Hiranyaksha, I cannot fight with you because you are very powerful. Indra falou para Hiranyaksha, oh Hiranyaksha, não vou poder lutar com você porque você é muito poderoso, o que você paga? But you have to fight with one person who is your rival. Você tem que lutar com alguém que seja realmente a sua cultura. Não, verdadeiro rival. You have to fight with one partner to rival person. Você tem que lutar com alguém, um rival à sua cultura, entendeu? Lion cannot fight with a small rat. Com um leão não é paro, ele não pode lutar com um pequeno rato, com um rato pequenininho. Isso não é verdade? So in the same Indra role, I'm glorifying Hiranyaksha.
Here Runnathar, you are as like a lamb, not as like him. Okay. E aí, dessa forma ainda, disse a Hiranyaksha, Hiranyaksha, você é como um leão, eu sou como um ratinho perto de você. So you have to fight with one person as like your right. Então você deve buscar um oponente, um rival, a sua altura. Isso sim. Hey, não posso go in 3 years. Who is my rival? I can fight with him. A Hiranyaksha pensou assim, repetiu. Sim, isso é verdade. Qual é um rival em altura? Indra told, your rival only Vishnu. A Indra falou para Hiranyaksha, o rival à sua altura? Não é para o Senhor Vishnu, Deus. Aí Hiranyaksha perguntou para ele então, mas onde eu posso encontrar com o Vishnu? Vishnu means it, but not in Vishnu, who is everywhere, is for Vishnu. Porque Vishnu é, significa aquele que está em toda parte, que mora em toda parte. Então como eu vou encontrá-lo? As by ghee, staying in the whole milk. Que nem ghee, ela tem que purificada, na verdade ela existe. But dentro de cada parte do leite. You cannot direct see the ghee inside the milk. E quando você tem leite fresco, na verdade, você não consegue ver a manteiga clarificada diretamente ali dentro dele, mas ela está ali. In the same way, Lord Vishnu, who resides everywhere, but you cannot see and with your eyes. O Senhor Vishnu ele mora em todas as partes, mas a gente não consegue vê-lo com nossos olhos materiais. Then Hiranyaksha asks, so how will I be with Vishnu and I can fight with him? Aí Hiranyaksha perguntou ainda, então como eu posso me encontrar com esse Vishnu e lutar contra ele? Then Indra told very simple way. You can meet with Vishnu and fight with him. Ainda falou para Hiranyaksha, olha, é muito fácil você se encontrar com Vishnu e matá-lo e lutar contra ele. How? Aí Hiranyaksha perguntou, como que eu faço para fazer isso? Because Vishnu is very dangerous person. If you kidnap her, then Lord Vishnu must be also appear and in front of you, then you can also fight with him. Ainda falou. Para Hiranyaksha, faz o seguinte, você deve sequestrar a coisa que for mais valiosa de todos para o Senhor, uma coisa muito valiosa para o Senhor Vishnu. E aí ele vai aparecer para recuperar o que você tiver sequestrado e assim você faz o próprio adentro com ele. Who is the very dearest and nearest of Lord Vishnu? Então, quem que é muito próxima e querida do Olá. Senhor Vishnu? Who? Para. Earth, Prithvi Devi. A resposta, quem é muito querido para essa pessoa? Very generous. Prithvi Devi. Prithvi Devi, a terra, é muito próxima querida para o Senhor Vishnu. So, if you kidnap Prithvi Devi, Earth, then Vishnu must be appeared in her. And he will be, come in front of you, then you can fight with him. Então, se você sequestrar a terra, o Senhor Vishnu com certeza vai aparecer na sua frente. Para recuperar a terra, e aí você vai poder, então, nesse momento, lutar contra ele. É? Isso é verdade ou não é? That time, you have to do now, you have to kidnap everything. Indra told, Hiranyakashipu, you kidnap everything, then Prithvi Devi and Lord Vishnu appear. Então Indra instruiu a Hiranyaksha, falou para ele, olha, então sequestra o Prithvi Devi até. E aí Vishnu com certeza vai aparecer na sua frente, aí você vai poder lutar contra ele, matar. Then Hiranyaksha kidnapped the Vajrayana Devi of Prithvi Devi. E aí como você com Hiranyaksha, ele foi ali. Sequestrou, capturou a unidade do presídio Prithvi Devi. And put in the ocean, water of the ocean. Colocou nas águas do oceano, no fundo do oceano. Now whole world completely dark. E a terra inteira ficou escura. Totalmente escura. That means then, Hiranyaksha, he kidnapped not this material world. He kidnapped the presiding deities of the earth. Tem que entender que Hiranyaksha não sequestrou ou capturou esse mundo material todo. Ele sequestrou com a deidade que preside a terra. And they hold what completely a
Then all the devotees pray to Lord Brahmaji, and Brahmaji pray to Lord Vishnu. E todos os semideus e semideus oraram para o Senhor Brahmaji, o qual por sua vez orou para o Senhor Vishnu. Then once Brahmaji thinking, how Prithivi again returned back from the clutches of Hiranyaksha. E aí o Senhor Vishnu ficou pensando, como que eu vou fazer para recuperar a Prithivi Devi, né, tirá-la das garras desse Hiranyaksha, do cativeiro desse Hiranyaksha. Just Brahmaji, he is thinking, and something coming out from his nose. And so one just side up and like a black mustard seed. And then medicine and one big and big body. E aí essa forma começou a se desenvolver e se manifestar de uma forma de um javali, ou de um corpo selvagem, de um porco muito grande. Balorabi Bhagavan. That big body, the upper side is like big, but one side, Lord Vishnu. Então como que era esse porco gigante? Né? O rosto era de um porco, né? De um javali, mas o rosto era de porco, mas o corpo era do Senhor Vishnu. The nature of the pig. They are taking the smell. E a natureza do povo é farejar ou cheirar as coisas. And Prithivi has smell. Prithivi, a terra, ela tem um cheiro, né? So Prahadevi manifested from the nostril of Brahmaji and it just jumped in the water of the ocean and took the Prithivi on his back. Então, o bicho se manifestou rapidamente dessa forma, né, desse corpo muito grande, e na vida de Brahmaji, ele rapidamente ele pulou no mar, no oceano, e assim resgatou o Prithivi Devi com o chifre dele. Then Hiranyaksha, that time he was taking rest. That time, hey, Vishnu, you are a thief! Hiranyaksha, you are kidnapped Prithivi Devi. E aí Hiranyaksha estava descansando nessa hora e ele viu o Senhor Vishnu passando. Qual o Senhor Vishnu? Você é um ladrão, você está capturando, sequestrando o Prithivi Devi? That time Lord Vishnu Brahadev told, I am thief or you are thief. Aí o Senhor Vishnu Brahadev falou para ele assim, quem é o ladrão? Eu ou você? Você ou eu? Hiranyaksha told, no, you have fight with me. E Hiranyaksha falou, não, você tem que lutar comigo. First Lord Brahadev, and he also. And the Prithivi Devi established in the world. Then he fight against Hiranyaksha. E esse Hiranyaksha então estabeleceu o Prithivi Devi no lugar que ela tinha que ficar. E depois lutou contra o Senhor Vishnu. Desculpa, com o Senhor Hiranyaksha. Eu vou abrir esse catar por Senhor Canto. Barade. Então, isso é você. Barade. Quando ele mostrou o padre, ele conta no chamado Bhagavata, no terceiro canto. O Bhagavata sobre Bharata. Então, no terceiro canto do Bhagavata, escreveu o Senhor Padre, conta como que Bharata Devi Bhagavan, né, o Senhor Vishnu, Deus, lutou contra Hiranyaksha, esse demônio. E o Jadeva Goswami Padre, ele diz que ele é muito nice, glorificado, a voz do Bharata. E no Gita Govinda, já deu para o seu padre, ele glorifica de forma maravilhosa, né? Bharatadeva Bhagavan. Ele fala, é o Dasa Avatar Stotra. Então ele glorifica isso continuando o Dasa Avatar Stotra, nessa canção, nesse verso. Faz encarnação, ele fala, Lord Vishnu, ele fala, fez, é o Monsa Avatar, Monsa Urma Bharata, Vishnu. Então a primeira encarnação é Monsa, a encarnação de peixe, depois vem. Kurma, Paraha, Kudusina. Jaya Jaya Deva Hari Raya Prayadija Vedita Vana Tivedam Dita Paitra Charitra Vedam Kesava Drita Vina Sarira Jaya Jaya Deva Hari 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 Jaya Jaya Deva Hari
Jaya, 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 Ja